Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje eu vou falar sobre o que é Dark Floral. Então se você curte conteúdo de moda masculina, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Eu tenho visto essas estampas aí pelas lojas, tenho visto bastante pelo Instagram. O DJ Alok é um, ele de vez em quando grava stories, ele tá, ou ele no feed mesmo tem algumas fotos que ele tá com, essa, com uma camisa com Dark Floral. E aí eu resolvi fazer esse vídeo e falar um pouco sobre isso aqui. Lembrando que essa semana a gente tá com vídeo todos os dias aqui no canal. Teve vídeo ontem, teve vídeo hoje, vai ter vídeo amanhã. Então, se você já é inscrito aqui antigo, ativa o sininho. Se você se inscreveu aqui agora, ativa o sininho pro YouTube te avisar sempre que eu postar vídeo aqui no canal. Dark Floral são essas estampas de flores, folhagem em fundo escuro. Não necessariamente é um escuro preto. Essa aqui que eu tô, esse aqui é um Dark Floral, é uma camisa preta. E ela tem, né, essas folhagens aqui, isso é um dark floral. Mas o dark floral, ele não tá preso só ao preto, ele pode ser fundo azul marinho, marrom, cinza escuro, então são fundos escuros. E aí ele tira aquela pegada quando você tem, né, uma estampa floral ou de folhagens num fundo branco ou num fundo claro, já dá aquele ar mais romântico e tal. Quando tá com fundo escuro, que é o dark floral, já tem uma pegada mais sofisticada, uma pegada mais gótica, uma pegada até mais sexy, e aí sai completamente do romântico. Um cuidado que tem que tomar na hora de você escolher a sua estampa dark floral é no tamanho da estampa, porque se a estampa for muito grande, ela vai aumentar a sua silhueta, e aí você vai parecer tal, ser um pouco mais gordo, ou estar um pouco mais gordo. Então, você tem que ficar atento aí. O ideal é você nem escolher estampas muito pequenas, nem muito grandes. Você mira na média e vai fundo. Mas isso, no caso, não é uma particularidade da Dark Floral. Qualquer estampa que você for usar, assim, geométrica, ou sei lá, qualquer estampa, você tem que ficar de olho no tamanho da estampa. Se as estampas forem grandes e se elas forem muito espaçadas, ela vai aumentar muito sua silhueta. Voltando para Dark Floral, ela pode ser também só um detalhe, pode ser um detalhe num bolso de uma blusa, pode ser só a manga. Eu tenho visto bastante nessas lojas de departamento, se eu não me engano. Eu mostrei num vídeo aqui no canal, foi um desses de tendência inverno 2018, eu vou deixar ele aqui em cima. E eu mostrei, se eu não me engano, foi na Renner. Tinha um que a manga era Dark Floral. Muito irada, teve uma outra loja também, agora eu não tô lembrando. Mas enfim, pode ser só um detalhe. Eu tenho até uns dois bonés aqui que eles têm essa estampa Dark Floral. E eles têm essa estampa na aba, tá vendo? Tem essa e tem esse aqui também. Que também tem essa estampa aqui, ó, mais na aba. Tanto na parte de cá quanto na parte de lá, tá vendo? Fica bem maneiro, eu curto bastante esses dois bonés aqui. E assim, eu tenho essa camisa, tenho mais uma outra, vou deixar aqui, já deve ter foto dela lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, cara, me segue lá no Instagram, que eu tô sempre falando disso por lá também. No dia que eu fui nessas lojas, que eu não tô lembrando, que tá lá nesses vídeos de tendência inverno 2018, eu mostrei essas blusas lá nos stories. Então, se você me segue por lá, você já vê essas blusas por lá. E essa estampa Dark Floral, ela não é uma exclusividade do inverno, do outono. Não, ela pode ser usada também nas estações mais quentes. Claro que com uma certa moderação, né? Por ser um fundo escuro, as cores escuras nem sempre, né, caem tão bem nas estações mais quentes, mas de repente, um dia à noite e tal, dá pra usar também. Deixa aqui nos comentários o que, que você achou da Dark Floral, se você tem alguma peça, se você curte ou não. Eu lembro que no dia que eu mostrei lá no Instagram, uma galera curtia, então deixa aqui nos comentários, bora bater esse papo. Se você é novo aqui no canal e ainda não conhece o De Boa Clube, dá uma olhada nesse vídeo aqui em cima, lá eu explico o que, que é. É um clube de vantagens aqui do canal e é de graça pra você entrar. E aí tem uma pessoa que chegou aqui, é uma pessoa porque eu trato ele como uma pessoa e ele tá aqui, ele chegou, tá todo estiloso, né não? Vem cá dar oi, pessoal, vem aqui. Lookzinho chegou do pet shop, ele tá como aqui, gente, olha. Ele tá animado, ele tá mais animado pra Copa do que eu. Não sei se dá pra levantar aí pro pessoal ver sua gravatinha, Luke. Tá animadão pra Copa, hein? Caraca, vai assistir o jogo onde? Cara, é o seguinte, se você, essa dica foi boa pra você, cara, curte o vídeo, me dá essa moral pro YouTube entender que esse nosso conteúdo aqui é de qualidade, né não, Kizinho? A gente tá aqui e não tá de sacanagem, a gente tá fazendo conteúdo de qualidade, então, na verdade, se esse conteúdo foi de qualidade pra você, curte o vídeo que aí o YouTube vai entregar pra mais gente, você vai ajudar esse canal a crescer, né não, Kizinho? A gente vai crescer mais rápido com a ajuda de vocês. E é isso aí, eu vejo vocês no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!